E é isso aí, família. Começou, hein? Começou. Voltamos com tudo. As garotas já entraram fervendo. Fisicamente, estão bem proporcionais. Lembrando, galera, que esse combate, pra quem não sabe, se trata de um combate de Muay Thai nível amador, tá? A galera ainda tem uma dúvida, o que é profissional, o que é amador, o que é semi-pro. Então, quando o atleta, o competidor, se encontra basicamente com a caneleira, ele está lutando na categoria amador. Quando o atleta se encontra sem caneleira e cotoveleira, ele é semi-pro. E quando, meu queridinho, tá no pelo e na pele, ah, meu filho, aí já os elites, é os pró. Atleta de azul, atleta de vermelho, conseguiu aplicar uma queda ali legal, um bandão bonito. Atleta de azul tentou revidar, mas infelizmente não conseguiu. Ah, informação legal, galera, ó. A gente às vezes tá aí na torcida e vê o nosso atleta derrubando, batendo e tal. Se ele não for efetivo nos golpes, né, fazer a pessoa sentir o golpe, não conta ponto. E queda por queda, não conta ponto. Mas se você voltar um momento atrás, na hora que ela aplica um chute na altura do tornozelo e a atleta desequilibra, isso aí já é... Nossa senhora, hein? Bem, pra quem tá vendo esse combate, deixa aqui nos comentários, tá? O que você tá achando desse combate, pra quem vai sua torcida? Olha, eu olhando aqui, ousa dizer que a atleta de vermelho está na frente, pelo posicionamento dela, tá? Pelos golpes, causa desequilíbrio, como esse movimento agora. Então ela, até pelo todo andar da luta aí, no meu ver, ela se encontra na frente. Acredito que o condicionamento dela agora está tomando a vantagem do combate. Nossa, aquele socão que se pega. Eita, meu Deus. Vai acabar o round, vai acabar. Acabou. Estamos nos preparando, indo para o terceiro round, tropa.
E vamos voltando. Agora estamos no terceiro tempo. Terceiro e último, ó. E para mim, quem tá levando até então é o córner vermelho. Quando se diz aí proporção física, as duas são muito igual. A atleta de azul agora começou a querer impor um jogo, mas a atleta de vermelho está bem com a visão muito boa do evento. Do evento da hora, eu falando merda aqui, ó. Está com uma visão bem boa assim do combate, muito boa do combate, conseguindo bloquear e andar para frente, conseguindo assim impor um jogo. Ah, mas está levando o golpe, está levando, que faz parte da brincadeira, né? Nossa senhora, meu Deus do céu. Era botando o cotovelo. Observei uma coisa, que a atleta de azul ali, ó, ela talvez não tá tendo tanta efetividade também, que ela tá olhando muito a perna da atleta. Observa lá que a atleta de vermelho, ela tá olhando o tronco ali, cabeça. Então, infelizmente, a atleta de azul não tá focando bem ali no jogo do corpo, não. Por isso tem uma reação letárgica e acaba levando os golpes. Falei certo ou falei besteira? O que você acha? Tem uma lógica, sim. Tem uma lógica. Olha lá a diferença, ó. É como se ela quisesse ler o próximo movimento de perna da outra. A outra tá olhando o triângulo de corpo ali, ó, conseguindo enxergar o tronco. E aí quando a outra movimenta, ela consegue perceber o movimento. Quando você olha só pra baixo, você perde o olhar do tronco. Isso é complicado. Assusta não, tá? Falou errado. Não. Ai, socorro! Foi dividida mesmo.